programa Universidade Viva de hoje vai falar sobre os novos cursos de educação à distância da FGF. E para tratar deste assunto, nós estamos recebendo aqui nos estúdios do Dr. Monalito Eduardo Campos, da Faculdade Integrada da Grande Fortaleza, com muito prazer, o professor Francisco Robério Vidal. Ele é coordenador do curso de Ciências Contábeis da Faculdade Integrada da Grande Fortaleza. A outra convidada é a professora Cora Franklina, ela é mestre em administração e professora coordenadora do curso de administração também da FGF. A outra convidada é a professora Carla Angélica do Nascimento, coordenadora e professora do curso de pedagogia da FGF. Eu vou pedir aqui um pequeno intervalo e em seguida voltamos falando sobre os novos cursos de educação à distância da FGF. E se você quiser contribuir mandando temas para este programa, nosso e-mail é fgftv@fgf.edu.br. A educação à distância é a modalidade educacional na qual a mediação didático-pedagógica nos processos de ensino e aprendizagem ocorre e com a utilização de meios e tecnologias de informação e comunicação com estudantes e professores desenvolvendo atividades educativas em lugares ou tempos diversos. Essa definição está presente no Decreto 5.622, de 19/12/2005, que revoga o Decreto 2494/98, que regulamenta o artigo 80 da LDB, que é a Lei 9.394/96, a LDB. No Brasil, as bases legais para a modalidade de educação à distância foram estabelecidas pela Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, a Lei 9.394, de 20 de dezembro de 1996, que foi regulamentada pelo Decreto 5.622, publicado no Diário Oficial da União, de 20/12/2005, que revoga também o Decreto 2.249, de 10/01/1998, e o Decreto 2.561, de 27/01/1998, com a normatização definida na Portaria Ministerial 4.361 de 2004 e que revogou também a Portaria Ministerial 301 de 7/01/1998. Em 3/01/2001, a Resolução número 1 do Conselho Nacional de Educação estabeleceu as normas para a pós-graduação lato sensu, estrito sensu. Mas, afinal, o que é de educação à distância que queremos e a educação à distância que temos hoje? É a primeira pergunta que eu faço. Vou começar ali com o professor Robério Vidal. Boa tarde a todos. Primeiramente, gostaria de agradecer à Faculdade Integrada da Grande Fortaleza pelo convite, né, da gente bater um papo aqui sobre a educação à distância, EAD. Em primeiro lugar, o curso de Ciências Contábeis da FGF, ele foi recentemente autorizado a funcionar também na modalidade EAD, no curso à distância. Mas voltando aqui ao início do questionamento, o que é a educação à distância? Como você bem colocou no início do programa, a educação à distância ela se destaca, ela vem a ser uma forma de educar o aluno, o estudante, utilizando recursos, de informações, de comunicação, de tecnologia da informação, no sentido de orientar aos alunos, aos estudantes, aos interessados a ter uma educação que não tenha a possibilidade de frequentar as aulas presencialmente. Então, os alunos, os estudantes, em qualquer parte do mundo, do planeta hoje, ele tem essa possibilidade, assim que se interessa e venha ter uma admiração, um apreço pela instituição e pelo curso que venha a cursar. Então, a educação à distância, ela reúne a possibilidade do aluno estudar
em qualquer lugar do mundo, utilizando recursos e meios didáticos, formas didáticas, recursos eletrônicos, tecnologia, para o aprendizado não na forma presencial. Professora Cora. Obrigada pelo convite. Comunicar aqui que o curso de administração à distância foi avaliado com um excelente conceito pelo Ministério da Educação. E respondendo o questionamento, eu acredito que a educação à distância ela já avançou muito no Brasil. E assim, é uma grande felicidade para a gente aqui na FGF que ela foi pioneira aqui no Ceará, a primeira instituição credenciada à educação à distância no Ceará. Isso já nos dá uma grande vantagem em conhecer e prever quais são os rumos dessa educação. E assim, o que eu percebo é que cada vez mais o estudante ele está interessado numa educação mais interativa. Eu acho que a educação que a gente caminha é uma educação cada vez mais interativa, com os recursos tecnológicos, com a participação do professor ativamente nos espaços de aprendizagem virtual. Então, eu acho que é isso que vai levar cada vez mais a efetivar essa educação. Recentemente, eu publiquei um trabalho, um evento, junto com um estudante aqui da FGF, Marcelo Cláudio, sobre uma experiência no ensino presencial utilizando estratégias do ensino à distância. E é impressionante como é uma recepção muito, muito grande por parte dos alunos. Os alunos de administração eles têm uma boa receptividade para essa educação à distância. O evento vai acontecer agora, foi aprovado o artigo e foi mais uma coisa para reafirmar a importância e o crescimento da educação à distância. Eu acredito que daqui a uns tempos não teremos mais salas de aula. A educação ela vai funcionar muito mais dessa forma. A gente observa que o aluno ele desenvolve muito mais, os resultados no ENAD mostram que o aluno tem um desempenho muito melhor, o aluno que passa pela educação à distância, porque ele não tem um professor ali para tirar as dúvidas dele e mastigar, mas ele vai ter que ler o material. Embora o professor esteja por meio de fórum, de e-mails, não é aquela coisa que na hora ele tem ali. Então, ele tem que ler o material, ele tem que estudar mais. Então, acaba que um estudante é um estudante que ele cria uma disciplina em relação ao estudo. Aquele aluno que realmente não consegue criar essa disciplina, ele não consegue se adaptar. Porque realmente ele tem que ter consciência de que ele vai ter que desenvolver essa autonomia. E eu acredito que isso para o mercado de trabalho é fundamental. O aluno que pensa sempre ter o professor mastigando, sempre ter alguém que dê de bandeja para ele o conhecimento, é um aluno que ele vai ficar atrasado no mercado de trabalho, ele vai perder a oportunidade, as empresas cada vez mais querem pessoas proativas, pessoas que cresçam com elas, e aí só cresce quem tiver autonomia. Então, eu acho que a educação à distância, assim, no âmbito da administração, é fundamental. E eu acho que o estudante que conseguir participar bem desse processo de aprender por meio da educação à distância, ele é um estudante que ele ficará muito preparado para o mercado de trabalho. Ok, professora Carla. Boa tarde, eu também agradeço o convite e eu venho aqui também falar sobre o curso de pedagogia, que também teve um conceito muito bom, junto à autorização do MEC. E eu acredito que a grande vantagem da educação à distância é o fato do aluno ter autonomia nos estudos, e também conciliar o estudo ao trabalho, à família, enfim, a todos os aspectos que ele venha a desenvolver, Eu acredito que a educação à distância ela tem um futuro bastante promissor, pelo fato de alcançar pessoas que estão distantes das faculdades, das universidades, onde encontram-se nas capitais. Então, assim, eu acredito que essa é uma grande vantagem da educação à distância, que vai favorecer muita gente. E pelo fato, porque quem hoje pode sair do emprego para estudar? Então, isso é uma vantagem muito grande da educação à distância. E eu acredito que, eu estava dando uma olhada nas pesquisas,
E de um tempo para cá, de uns 2 anos, o crescimento nos cursos de educação à distância aumentou consideravelmente. Então, eu acredito que no curso de pedagogia, onde a gente vai começar no próximo ano, é exatamente essa, né? A ideia é formar esses professores para a educação infantil e as séries iniciais, não somente isso, mas também dando uma abrangência para a educação especial e gestão escolar. Ok, eu queria voltar aqui a pergunta aqui para o professor Robério, e porque nós vamos imaginar o seguinte, a gente, quando está falando de educação à distância, a gente pensa que a educação à distância é uma coisa de agora, de uma coisa do presente. Mas se você levar em consideração, a educação à distância poderia ter começado com o simpósio de Platão, que não era nada mais, nada menos do que ele fazia a educação à distância já naquela época, né? Depois você pode ir trazer para as epístolas de São Paulo, para as cartas aos Telassonicenses, para a carta aos Hebreus, para a carta aos Romanos, e que ele ensinava a educação à distância. Depois você pode trazer a educação à distância para a era gutenbergiana, que é a educação à distância de primeira geração. E a educação à distância se formou praticamente na história no século XIX, quando se ensinava caligrafia à distância. Você mandava as cartas e as pessoas faziam o curso. Se nós trouxermos aqui para o Brasil, né, o rádio monitor, a educação à distância de segunda geração, com o advento do rádio, e depois veio a educação à distância de terceira geração, com o advento da televisão, onde professores e alunos estavam em espaços diferentes, mas no mesmo tempo. E o que eu chamo agora dessa educação à distância que vocês estão nos propondo agora, que eu chamo de educação à distância de quarta geração, onde professores e alunos estão em espaço e tempo diferentes. Uma educação à distância onde você pode e deve, e entende fazer com que o aluno crie o seu próprio espaço e o seu próprio tempo, e o professor também vai estar presente 24 horas por dia, 7 dias por semana. Eu não vejo o professor ausente e do aluno da educação à distância de quarta geração. Então, e quando você coloca que os meios de comunicação, com o advento da internet, que permite que pessoas de diversas nações, credos e culturas se reúnam para um debate universal, nós estamos praticando essa educação à distância e que ela vai cada vez mais e cada dia mais entrar e dentro da educação presencial. E porque eu não consigo enxergar mais uma educação presencial e como ela era há pouco tempo atrás, e porque os professores e os alunos estão, todos eles, pesquisando no mundo virtual, entende, para aprender cada vez mais um e outro. Eu queria saber se esses cursos que foram aprovados agora pelo MEC estão dentro desse conceito de educação à distância, de quarta geração, que eu tanto gosto de falar. Como você bem colocou, Jonas, na realidade, essa troca de conhecimentos, ela não vem exatamente de agora, ela vem há muito tempo, né? Você fez aí um breve histórico, sintetizou de forma muito otimizada essa questão do aprendizado à distância. Na realidade, a questão do ensino à distância, ele advém desde esses tópicos, dessas eras que você falou. E até um tempo atrás nós tínhamos alguns cursos de correspondência, né, que se tratava, né, as pessoas enviavam cartas, né, pedindo orientação, e a pessoa que estava do outro lado, ele respondia através de comunicação, né, que a pessoa recebia a resposta via correio. Então, na realidade, o ensino, à distância, ele já vem há algum tempo. O que nós estamos falando agora, como você colocou, de quarta geração, né, do ensino à distância, os cursos presenciais da FGF, na realidade, eles todos são integrados, né? O professor, na realidade, ele não deixa o aluno sem uma comunicação virtual também, né? Todo o recurso de tecnologia, ele é utilizado no sentido de tirar as dúvidas do aluno, de esclarecer situações. Ou seja, há uma interação também, né, em sala virtual, né? O que se hoje formaliza com relação ao curso à distância, né, na modalidade EAD, nada mais é do que vislumbra também a otimização do tempo do estudante, né? Hoje as grandes cidades, elas sofrem
problemas de trânsito, né, a pessoa chegar no horário, tem que estar no compromisso, e aqui na FGF nós sabemos que tem toda uma regulamentação, presencialidade, né, do aluno, e, enfim, na realidade ele vem para suprir essa lacuna de tempo que o aluno às vezes até está no interior do estado, está numa outra cidade menor e quer fazer um curso à distância. Então, o EAD, no caso, ele vem possibilitar o aluno a participar desse aprendizado, a se reciclar, a fazer mais uma graduação e tendo a possibilidade até mesmo do aluno que hoje faz a graduação presencial em participar também dessa modalidade à distância, com todos os recursos, com essa participação quase que em 24 horas, como você bem colocou, porque hoje você tem uma sala de aula onde o aluno ele entra, faz um questionamento e você tem o seu tempo também de resposta para que não deixe o aluno sem a orientação devida sobre aquele assunto que ele é colocado para o professor, para o tutor. Então, na realidade, é apenas uma formalização e vamos dizer assim, um direcionamento mais específico para uma outra modalidade de ensino. Ok, eu vou pedir aqui um pequeno intervalo no programa Universidade Viva, que hoje está conversando sobre os novos cursos de educação à distância da FGF. E se você quiser sugerir temas para o nosso programa, o nosso e-mail é fgftv@fgf.edu.br. O programa Universidade Viva está de volta. Hoje nós estamos falando sobre os novos cursos de educação à distância da FGF. Eu queria colocar a professora Cora aqui na conversa. Eu também estou lembrando, professora, que as coisas mudaram muito hoje com esse mundo globalizado de internet, né? Mas a gente tem que prestar muita atenção e ter um certo cuidado, né? Porque ultimamente, por exemplo, eu tenho pesquisado bastante sobre Albert Einstein. Eu nunca soube que Albert Einstein entendia tanto de filosofia, de ciências ocultas, de macumba e de feitiçaria. Então o pessoal costuma colocar frases, né, de alguém ou do próprio autor, atribuindo a Albert Einstein. E no Brasil mesmo, vários escritores que nunca escreveram sobre aquele assunto, também eles atribuem determinadas informações para aqueles escritores. E o papel do professor, entende-se, não é também dizer para o aluno que ele tenha cuidado aí, mais uma vez, entende-se, a educação à distância é absolutamente fantástica, e porque quando há o contraponto, olha, fulano nunca disse isso, ele vai realmente procurar até encontrar a verdade da questão, isso não, e não abre a mente para que se aprenda muito mais com a educação à distância do que no método de educação presencial? Sim, professor. A gente também não pode esquecer que a própria educação presencial ela também está tendo como suporte, né, essas pesquisas pela internet. O que eu acho importante na hora de uma pesquisa é que uma opinião só não seja considerada como válida, né? Mas sim a opinião de vários cientistas. E quando o aluno for pesquisar, ele ter cuidado dos sites que ele vai consultar, né? Porque tem sites que não são confiáveis, né? E tem muita informação superficial. Então, buscar uma informação, né, que tenha realmente um suporte, né? Uma pesquisa, um conhecimento, que tenha uma metodologia. Não adianta o aluno buscar um conhecimento rápido, às vezes em textos superficiais, que não tem conteúdo, que não tem estatísticas, que não tem aprofundamento científico, e dizer aquilo que é uma coisa certa, considerar aquilo como certo, né? Então, sempre eu costumo perguntar na sala de aula, né, e isso a gente leva também para a educação à distância, qual foi a fonte, né? Qual foi a fonte que deu suporte a essa sua afirmação? A gente sabe que hoje, em vários ramos da ciência, não é mais a opinião de um cientista que é válida,
mas sim um grupo de cientistas, vários cientistas, que vão validar determinada hipótese, né? Então, assim, é preciso ter cuidado. E a gente sabe que realmente é um mundo de informação. Então, é preciso saber pesquisar. Outra coisa que eu acho interessante que a Cora falou, além da pesquisa também, a necessidade de saber fazer referências, né, Cora? Eu acho que é um ponto assim, que a gente precisa trabalhar com os nossos alunos, porque a internet hoje ela tem muitas informações, né? Então, eles acham que é possível copiar, o tal do copiar-colar, né? Do Ctrl-C e do Ctrl-V. Então, a gente vê isso muito no presencial e à distância também acontece, com certeza, né? Mas não é fácil de descobrir. Pois é. O mas erro. Exatamente. Hoje a gente tem recursos aí que eles procuram, acham, encontram, né, trechos que foram retirados de tais sites, de tais portais, né, dos artigos que estão online e tudo. Então, assim, a gente precisa trabalhar a parte crítica, fazer com que o aluno, ao pesquisar, identifique aquela informação, se realmente é confiável, o que eu posso tirar dali e fazer referência àquela informação. Né? Uma das coisas que a gente vem trabalhando muito com os nossos alunos é isso, é fazer a leitura crítica, né, da pesquisa online, não só da pesquisa online, né, da pesquisa do modo geral, mas eu digo online porque hoje é muito fácil. É muito fácil, né? Hoje a gente tem portais científicos, portais comerciais, sites, é uma infinidade de informação. Mas o poder crítico da situação, de procurar a informação, é que é a chave. Professora Carla, aproveitando aqui a sua participação, eu queria falar um pouco aqui do seu curso de pedagogia, porque eu fico imaginando que quando você vai tratar de novos alunos, quando você chega em uma sala de aula, você vai encontrar aluno com inteligências múltiplas, como todos nós sabemos, né? E tem aluno que gosta de ouvir, tem aluno que gosta de falar, tem aluno que gosta de escrever, são aquelas inteligências múltiplas de que fala Carla. Né? E como você vai ensinar para professores ensinar e do outro lado, certo? O ambiente do aluno, isso é que eu queria entender, queria enxergar o ambiente, certo? E que o aluno vai escolher para estudar, para aprender, o né? Ambiente educação virtual. O ambiente dele lá, do outro lado, né? Não o ambiente virtual da tela, propriamente dito, né? Do software de educação à distância, propriamente dito. Mas o ambiente, vamos pensar no aluno, vamos pensar, entende, naquele ambiente que ele... Porque quando ele está na sala de aula presencial, eu estou fazendo aqui o papel do advogado do diabo, né? Quando ele está na sala de aula, ele está naquele ambiente... E que está preparado, ele já saiu preparado para aquele ambiente de sala de aula presencial. E naquele ambiente de sala de aula virtual, que ele está também na tela do seu computador, ou assistindo para a TV, ou assistindo o vídeo, usando todos os meios de comunicação, entende-se? Ele tem um outro ambiente também em torno dele. Né? Uhum. O cachorro latiu, entende-se? A dona Maria chamou, entende-se? Alguém buzinou. Isso também faz com que o aluno se dispersa um pouquinho, mas ele rapidamente ele retorna. Eu queria entender isso daí. Como é que um curso, a metodologia do seu curso de pedagogia vai fazer com que esse aluno se concentre e pense e que ele está estudando para ensinar mais tarde um grupo de pessoas? Bem, os nossos cursos, eu acredito também que de contábeis e de administração, nós temos um ambiente virtual, que é o Teleduc, que foi elaborado pela Unicamp. Esse ambiente, ele tem várias ferramentas assíncronas e síncronas. O que quer dizer isso, né? São ferramentas de retorno rápido e de retorno mais, eu não digo lento, mas que... seja desenvolvido durante uma semana, duas semanas, enfim. Então, nós temos fóruns de discussão, nós temos bate-papo, nós temos momentos que os alunos vão fazer as atividades e vão postar em seu portfólio,
Né? Por que portfólio? Porque é um espaço onde a gente vai ver a evolução do aluno, né? Desde o primeiro momento que ele faz a atividade até o último momento que ele... Então, ele identifica todo o processo nas atividades que estão lá guardadas no portfólio. No curso de pedagogia, a gente vai explorar bastante temáticas, né? Assim, bem diversificadas, né? O curso ele visa formar os professores das séries iniciais e da educação infantil. Mas nós vamos ter duas outras áreas de aprofundamento, que é educação especial e gestão escolar. E a gente tem o aparato de outras tecnologias também envolvidas, fora o ambiente virtual, né, que vão poder... o ambiente virtual do Teleduc que a gente vai utilizar no curso. Né? Hoje em dia, a gente tem recursos, né, de softwares educativos, online, redes sociais. Então, assim, o espaço físico que ele encontraria no presencial, ele vai ter no virtual, só que de uma maneira diferente. Né? O curso também ele tem todo um cronograma, então é dividido por módulos, né? Cada semestre nós vamos ter dois módulos, então um aluno desde o começo do curso ele sabe exatamente o que vai fazer, né? Então quando um módulo inicia nós temos disciplinas e cada disciplina dessa existe um cronograma de atividades, então ele sabe exatamente o que vai fazer durante aquela semana, né, até o final do módulo. Então, assim, ele não vai ficar perdido por isso, porque ele tem um cronograma todo pensado para o curso, né, para no caso, o módulo e disciplina. E também não vai se sentir só por conta do ambiente que favorece. Uma reciprocidade, né, um feedback, um retorno, né, do aluno com o professor. Além disso, além do professor... da disciplina, nós vamos também ter o tutor local, que é o tutor dos polos. Né? E, além disso, os momentos de tira dúvidas. Né? Então, assim, ele não vai se sentir só. Até mesmo porque a turma também, eu tenho percebido isso nos cursos que eu sou tutora, que eu sou professora tutora, o engajamento entre eles, né? A gente também faz atividades em grupo, porque o ambiente favorece isso, que é o portfólio de grupo. Então, assim, em nenhum momento eles vão se sentir só, a não ser que, lógico, a gente vem de uma educação básica presencial. Né? Então, quando eles se deparam com a distância, é diferente. Né? Até que ele se adapte a estrutura, né, a gente vai dando todo o suporte. Depois ele caminha sozinho. Né? Certo. Eu queria aproveitar também e colocar o professor Rogério aqui na conversa, o professor Robério aqui na conversa, porque o seu curso é de ciências contábeis, né, professor? E para o auxílio do aluno de ciências contábeis, do outro lado da tela, né, do computador, tem o próprio computador, né, que faz cálculos matemáticos extraordinários. Né? E tem, a gente falou aqui em redes sociais, as pessoas que estão ligadas hoje nas redes sociais têm uma quantidade de amigos, inclusive professores sábios, né, do mundo inteiro, que se um aluno, né, do curso de Ciências Contábeis à Distância pedir ajuda, né, de um grupo de discussão sobre contabilidade, eu acho que ele terá todo e o apoio de profissionais de alto gabarito para informar. Como é que vai funcionar esse curso de Ciências Contábeis? Como bem falou a professora Carla, o curso de Ciências Contábeis, né, da FGF, que terá início para o próximo ano, início do próximo ano, ele também vai passar por uma experiência, e eu diria até uma coisa para os estudantes, quer dizer, nós vamos colocar uma cultura agora também, né, na possibilidade deles aprenderem a contabilidade, porque a contabilidade é uma das ciências, né, uma ciência social, como ciência social, ela vê uma série de outras disciplinas, de outros cursos,
Isso é o que é bacana, que faz com que o aluno ele tenha um pensamento bem aberto, né? Porque a contabilidade também tem um aspecto técnico, né? E eu diria que a grande maioria dos alunos que cursam, né, que faz o curso de Ciências Contábeis, ele já vem mais ou menos doutrinado, né, a ter aquela simpatia, né, pela ciência, pela questão das partidas dobradas, né, pela utilização desses recursos tecnológicos que hoje nós temos que ter, porque senão não se faz contabilidade, né, devido à questão da velocidade, à questão da quantidade de informação. Então, esse aluno, ele vai passar por essa questão, sim, de adaptação, né, de fazer o seu horário, de se sentir, às vezes, um pouco sozinho, do ponto de vista, como a Carla colocou. Normalmente, a gente vem, né, de todos nós, temos, vimos aquela da educação, da presencialidade. Ah, e ao ponto que hoje não, você tem um computador aqui, você fica num determinado ambiente, interage, né, com outras pessoas, mas ali você está na sua realidade, fazendo o seu horário, fazendo as suas atividades, né, tendo de criar disciplina para isso. Então, eu diria que para o curso de Ciências Contábeis vai ter momentos em que o aluno também vai se sentir um tanto quanto talvez, né, sozinho, mas que ele também vai ter um professor, vai ter um tutor, vai ter um momento da presencialidade, vai ter outras ferramentas de tecnologia, inclusive, em termos de laboratório, nós utilizamos uma ferramenta, né, para as aulas de laboratório, onde é um ambiente, uma ferramenta em que você faz a contabilidade de uma empresa no ambiente real, né, no ambiente criado para o estudante, mas para ele fazer a contabilidade, um aplicativo bastante interessante. Mas eu diria que vai ser aquele momento em que ele vai definir, né, a questão mesmo de se aculturar mediante uma nova realidade e uma nova possibilidade de fazer um curso à distância. Então, esse aluno em especial, ele vai entender, né, que ele tem que fazer aquele curso, né, daquela forma, por situações que ele não permite uma presencialidade, né, um estudo na presencialidade, no curso presencial. Então, é tudo muito novo, né, nesse aspecto da gente chamar esses alunos para essa nova modalidade de ensino, mas, ao mesmo tempo, é bastante desafiador, né, para todos nós, e eu diria até mesmo para os estudantes, aprender, né, ser um profissional. E, como a professora Cora colocou, nós imaginamos que esse aluno ele é muito mais disposto, ele está muito mais propenso a pesquisar, a estudar, né, a aprender de uma forma mais até independente. Eu acho que esse é o grande desafio do ensino à distância. Ok, nós vamos pedir aqui mais um intervalo no programa Universidade Viva, que hoje está falando sobre os novos cursos à distância da FGF. E se você quiser sugerir temas para o nosso programa, o nosso e-mail é fgftv@fgf.edu.br. O programa Universidade Viva está de volta. Hoje nós estamos falando sobre os cursos à distância da FGF. E eu queria colocar a professora Cora aqui na conversa para falar, professora, e o curso à distância de administração de empresas? Vai ser fácil, já que a senhora já tem uma história, um grande caminho em educação à distância aqui na FGF? Bom, professor Jonas, nós planejamos um curso bem consistente, né? O curso será semestral. Ele seguirá o mesmo calendário acadêmico do curso presencial. É um curso que está rico em estudos de caso, né? O aluno vai ter que se posicionar e a gente acredita que com isso ele vai ter um desempenho muito melhor, não só em exames que ele participe, como em atividades do ambiente de trabalho. E o aluno vai ter que também fazer visitas às empresas, pesquisar empresas, com momentos presenciais para tirar dúvidas com os professores, né? Na sexta-feira, né, no sábado, vou ter professor de plantão para poder tirar dúvidas do aluno. Então, assim, é um curso que ele está muito bem estruturado, né, a gente acredita que é um curso, assim, pela minha experiência em educação à distância, é um modelo, né, que vem dando certo pela minha própria vivência.
em outros cursos também totalmente à distância. E a gente sabe que o aluno que nunca teve uma experiência, ele vai se adaptar. Mas eu acredito que para uma geração nova vai ser muito fácil, né, de tratar tudo isso. Então acredito que o curso está muito bom, né, um curso que não é à toa que teve uma excelente avaliação do MEC. E eu acredito que tem tudo para dar muito certo. Professora, vamos pensar o seguinte, às vezes o aluno tem uma certa dúvida em relação de, sim, aí eu vou fazer um curso à distância, aí eu vou tirar um diploma e esse diploma é diferente, tem a cor diferente, não, o cheiro diferente não. Do presencial? É o mesmo diploma, né? Não vai escrito lá que o curso foi à distância, né? É um curso igual ao outro, dá o mesmo... Eu diria, professor, que... Eu acredito que o aluno que sai de um curso à distância, pela minha experiência, é um aluno que ele tem realmente um conhecimento bem mais efetivo do que um aluno que passou só pelo curso presencial, de modo geral, né? É lógico que a gente tem as exceções, mas o curso à distância, realmente, o aluno ele tem que buscar essa aprendizagem, né? E uma aprendizagem, por exemplo, no curso de administração, que a gente, nós utilizaremos estratégias que ele vai ter a possibilidade de trabalhar em equipe, não só no ambiente de aprendizagem virtual, como também na apresentação de trabalhos, né? A proposta do projeto pedagógico é que ele apresente esses trabalhos e momentos de encontros da disciplina que são presenciais, né? O curso ele é à distância, mas ele terá também momentos presenciais. Então, assim, é um curso que ele vai ter muita oportunidade de trabalhar em equipe, ele vai ter muita oportunidade, porque a própria proposta do curso é estudar casos reais de empresas, né, locais ou empresas de outras localidades, para poder ele exercitar, né, e aprender. E o estudo de caso também é uma ferramenta que vai dar uma visão crítica para ele e uma aprendizagem técnica nas disciplinas de formação do administrador, né, que são as disciplinas de gestão de pessoas, marketing, finanças, produção e operações, então logística. Então ele vai ter todo um conhecimento, né, tão forte, eu diria, quanto os estudantes do ensino presencial. O curso de administração tem evoluído e acompanhando, ou ultrapassando os passos e da nova administração no mundo, professor? Sim, né? Tem que acompanhar, professor, senão a empresa fica para trás, a gente não tem tanto desenvolvimento, né? E a gente vê o mundo inteiro, né, caminhando para um desenvolvimento em várias áreas. A tecnologia tem um recurso estratégico, né, que possibilita tudo isso. Mas a administração, ela caminha, né, principalmente hoje o que se fala muito é a questão da sustentabilidade, né, o respeito das empresas ao meio ambiente, né, e se desenvolver sem prejudicar o outro. Então aí a gente vê que começa a criar uma nova proposta, que é a proposta de todas essas empresas industriais repensarem seus processos. Né? E assim, o curso de administração à distância, ele tem uma proposta, né, a disciplina de gestão ambiental, gestão social e ambiental. Essa disciplina, ela vai... também traçar esse perfil, né, orientar esse perfil desse estudante, né, que ele chegue na indústria e ele questione, né, o que nós estamos fazendo, né, em termos de contribuir para o mundo, né, para o mundo melhor. Então, nesse aspecto, o curso avança sim. Né, e eu acredito que essa questão ambiental e essa questão social é uma questão crítica, né, uma questão que realmente ela vai perpassar de forma transversal pelo curso. Professora Carla, e o seu curso de pedagogia, entende-se que trata especificamente de formação de professores, né? Uhum. Como é que nós estamos de professores no mundo? Professora, e se... eu li uma revista que o filho chegou em casa e disse para a mãe, mamãe, eu vou ser professora, você não está nem doido. Né? Mas ainda tem gente que quer ser professor no mundo, porque sem ser professor não teria mais nenhuma profissão, não teria médico, engenheiro, né? Exatamente. E como é que você vai convencer, qual é a estratégia para convencimento do jovem que profissão de professor sim tem futuro, porque senão não existe absolutamente nenhuma profissão no mundo. É verdade. Qual é a estratégia e para conseguir, que é importante falar da importância do curso de pedagogia nesse mundo moderno? Bem, o curso de pedagogia, ele, além das séries iniciais, como eu falei há pouco, né, da educação infantil, que ele, as diretrizes do curso de pedagogia pelo MEC, ele é bem direto, bem
assim, dar o foco, né, nessas séries. Mas, além disso, nós temos também a área de educação de jovens e adultos, né? E os alunos, eles acabam também se especializando em outras temáticas, como antes não tinha um especialista em tecnologia na educação. Hoje nós já temos professores que têm a necessidade de conhecer, de ser formado, né, nessas áreas de tecnologia na educação. O mercado de trabalho para o professor tem, sim. Tem, e eu acredito que não vai deixar de existir, porque só para a gente ver que, de um tempo para cá, de uns 5 anos para cá, as faculdades aumentaram muito, né, em relação a né? Exatamente. É a estatística que eu vi em 2011. As faculdades particulares, né? Então, se você for... Isso não é só aqui em Fortaleza. Se você vê isso no Brasil inteiro, né? A gente que viaja, a gente vê, né, muitas faculdades surgindo. E, assim... Mas os professores que estão inseridos na educação, eles não têm, não são licenciados, não, eles são bacharéis, uhum, né? Eles não têm, eles não tiveram esse estudo da licenciatura, né? E pelo que eu tenho visto, né, na minha experiência, que os professores, que pessoas que têm outra formação, um administrador, um contador, um geógrafo, né? Então, assim, ele acaba fazendo o curso de pedagogia para poder também fazer, ter a licenciatura e poder ensinar, né? E também já vi casos de alunos que terminam o curso, fazem o mestrado, fazem o doutorado, né, para ingressar nas universidades e faculdades particulares, né? Então, assim, eu acredito que o curso de pedagogia hoje, ele tem uma outra vertente também, que não é só para ser professor. Nós também temos professores atuando em hospitais, professores atuando também em empresas, né, em recursos humanos. Não sei se a Cora tem uma... Mas, realmente, a gente tem visto isso nas empresas. O próprio pessoa encarregada do recurso humano, um pedagogo, né, que trabalha nessa área. Então, assim, o curso de pedagogia não está só centrado hoje na escola, na instituição de ensino, no geral, né? Ele também, o pedagogo, hoje, ele atua em hospitais, ele atua em serviços sociais, né, empresas e empresas também. O professor Rogério, eu queria... Rapaz, só estou chamando você de Rogério. Robério, entende-se, eu estou imaginando também que o curso de Ciências Contábeis, à distância, vai abrir um leque de oportunidades imensas para pessoas, por exemplo, né, que moram numa cidade do interior, por exemplo, que não tem nenhum curso de Ciências Contábeis. E porque eu tenho a impressão, certo? E que ninguém vive sem contabilidade, né? Você pode até viver sem matemática, só os filósofos não podem viver, que todo filósofo é matemático, mas a contabilidade é de uma importância fundamental hoje e para todas as áreas, para todas as atividades. E esse curso de educação à distância, e está dizendo que é à distância, significa dizer que ela não tem fronteiras, né? Você pode fazer em qualquer lugar. Então, como é que isso você está esperando e que pessoas que têm aquela história da vocação, né? Que tem a vocação para a contabilidade e tem uma oportunidade que eles nunca tiveram de fazer o curso de Ciências Contábeis à distância? Jonas, na realidade, é mais uma oportunidade, né? A FGF lança mais uma oportunidade aí através do curso EAD, de algumas pessoas, né, daquelas pessoas que têm vocação, que gostam, e que muitas vezes não têm sequer um curso, né, de extensão na cidade, né, de origem, né, para que a pessoa venha se reciclar, para que a pessoa venha a fazer essa formação, a ter essa formação. Porque hoje, como você bem falou,
A contabilidade ela está presente em todas as áreas. Né? Para você ter uma ideia, vez por outra, nós somos convidados para lecionar alguns cursos, né? Na especialização para médicos, advogados, né? Enfermeiros, fisioterapeutas, porque eles também fazem auditorias médicas e precisam do conhecimento de auditoria, que é um ramo da contabilidade, para que eles possam desempenhar suas atividades. Claro. Então, eu acho que o grande momento vivido, né, nessa situação do ensino à distância colocado à disposição de todos, é essa possibilidade das pessoas, né, terem essa oportunidade de fazer, né, e conseguir o conhecimento necessário para desenvolver uma atividade de trabalho em qualquer parte aí, né, do nosso estado, do nosso país e do mundo. Então, eu acho que em 2012, em 2013, agora já as inscrições já serão abertas, professor? Como na realidade, há uma previsão agora, o curso já está autorizado, né, e nós estamos caminhando para que a primeira, vamos dizer assim, turma, seja iniciada no início agora do semestre, previsto para os primeiros meses aí do semestre. Na realidade, o curso... Para esclarecimento, o que é uma turma de educação à distância? É uma turma de 30, 40 alunos? Na realidade, nós temos aí, né, o curso de Ciências Contábeis, ele está autorizado a 700 vagas no Brasil. Né? Na realidade, é um número bastante ousado, mas que a FGF se propõe a fazer um trabalho desse nível. E aqui, desde já, eu já convoco, né, as pessoas interessadas, os técnicos em contabilidade que não têm a oportunidade de vir até a FGF fazer esse curso, não só da capital, mas de todo o estado do Ceará e do Brasil, né, que tenham está colocada à disposição essa oportunidade do curso à distância, e que nós estamos ao inteiro dispor para tirar quaisquer dúvidas. Né, eu queria até deixar a oportunidade, deixar meu e-mail para qualquer... consulta, claro. Qualquer tira no dúvida. No próximo bloco você vai deixar o seu e-mail, mas eu quero saber o seguinte, os alunos que quiserem se inscrever nos três cursos aqui, eles podem procurar o nosso site FGF. Pode procurar no edu.br, lá tem especificamente para você saber mais sobre a educação à distância que tem lá no nosso site. Exatamente, está tudo isso lá colocado. E desde já também falando que o nosso curso ele também obedece a mesma estrutura curricular do curso presencial. O aluno tem a possibilidade, inclusive, de migrar para o presencial ou à distância. Mas aí a gente tem aqui, está tudo à disposição, nós temos a facilidade aqui da tecnologia, né, que a FGF dispõe. Então, tudo isso eu acho que é um facilitador para esse aluno que está aí curioso e que poderá nos procurar para fazer esse curso à distância. E se eu fosse aluno, professora Cora, eu ia perguntar, se eu fosse aluno da educação à distância, professora, eu tenho direito àquela minha carteirinha e pago a meia como aluno de educação à distância? Ele é um estudante, está matriculado. Assim como o presencial. É. Ah, sim. A pessoa não tem diferença, aí já é uma coisa, né, já bem esclarecida. Né? Isso a turma já está sabendo que não tem diferença alguma. Só quem realmente não conhece nada de educação à distância, que sabe que pensa que tem alguma limitação, que é diferente... Né? Se você pegar uma pessoa crítica na educação à distância, é porque ela nunca leu nada sobre a educação à distância, ela nunca participou de um curso, né? Ou não é uma pessoa disciplinada, né? Que conseguiu desenvolver aquela autonomia. Então, assim, quem conhece sabe que é diferente. Eu queria só fazer um comentário sobre a questão de ser professor, né? Que a gente vê que tem muitas oportunidades também na área de administração por conta da abertura de muitas faculdades na área de administração. É que aqui na FGF a gente tem a proposta da monitoria, né, no curso de administração. Então, é mais uma possibilidade para quem se identificar, né, participar. A Carla falou sobre a questão da formação, né, em pedagogia. O professor que faz mestrado, ele tem uma disciplina chamada didática do ensino superior. E essa disciplina, ela habilita o profissional, né, a exercer essa atividade. Nós temos também algo, né, que o Conselho Federal de Administração vem pontuando bastante, que é ter o administrador nas atividades que são do administrador, né, nas áreas, principalmente nas áreas técnicas, que são as áreas de marketing, de finanças, de gestão de pessoas, as áreas de logística. Né, então, essas áreas, né, são privativas do administrador. Existe uma lei federal, claro, né, que cuida disso aí. Então, é importante, né, que isso fique claro, que é mais uma possibilidade. A gente observa que alguns concursos públicos na área da administração,
Eles estão querendo que a pessoa seja formada em administração, tenha mestrado em administração e doutorado em administração, senão ela não participa. Né? Ok, professora, eu votei, então, infelizmente, de chamar aqui o intervalo, por causa do nosso tempo. Hoje nós estamos discutindo aqui os cursos de educação à distância da FGF, os novos cursos. Vou pedir um pequeno intervalo e em seguida voltamos para as considerações finais. O programa Universidade Viva está de volta. Hoje nós estamos falando sobre os novos cursos de educação à distância da FGF e cada um de vocês tem um minuto para suas considerações finais e um minuto tem 60 segundos, viu? Francisco Roberto Vidal. Repara como eu acertei seu nome agora, hein? Bom, finalizando aqui esse... Você pode dar o seu e-mail, seu telefone, tudo o que você quiser. Vou dizer, né? Tudo isso. Então, eu queria desde já me colocar à disposição para todos os interessados que queiram, né, concorrer ou participar do curso de Ciências Contábeis, modalidade à distância aqui da FGF. Fiquem com o meu e-mail, robertovidal@fgf.edu.br. E qualquer dúvida que você tenha, né, qualquer tipo de curiosidade, enfim, qualquer indagação que se tenha, é só passar um e-mail para nós, que nós estamos aqui para responder, para colocar vocês a par de qualquer novidade em relação ao curso de Ciências Contábeis à Distância. Para mim é um prazer responder a todos vocês e a gente está inteira à disposição para quaisquer dúvidas. Muito obrigado. Professora Cora. Bom, quero agradecer a oportunidade, né, deixar meu e-mail aqui, cora@fgf.edu.br, disponível para quem tiver alguma curiosidade sobre o curso. O curso está bem planejado, né? Eu tenho certeza que quem vier fazer vai sair com excelente formação, já pelos 12 anos de experiência da FGF na área de administração e de educação. Ok, professora Carla. Também quero agradecer e convocar assim, com o professor Roberto, os interessados no curso de pedagogia, né? Além do e-mail que eu vou passar, que é carla@fgf.edu.br, além desse e-mail, nós temos também o site da FGF, né, que é www.fgf.edu.br. E lá nós temos duas categorias, que é presencial e à distância. Né? Então, além do meu e-mail, carla@fgf.edu.br. E eu posso esclarecer muito mais sobre o curso também, do curso de pedagogia à distância. Ok, agradeço muitíssimo a presença de vocês aqui no programa Universidade Viva, que volta na próxima semana com outro assunto de interesse da comunidade universitária e acadêmica aqui pela FGF TV, o seu canal universitário de Fortaleza. Este programa também é exibido na íntegra no youtube.com/fgfes, onde você encontra este e outros programas gravados e produzidos aqui pelo canal universitário de Fortaleza. Muitíssimo obrigado pela sua audiência.